Bom, algumas pessoas me perguntaram como é que faz para comprar Robux no Roblox. E bom, hoje eu vou ensinar para vocês aqui como é que faz de uma forma simples e segura e sem muita complicação. Eu vou tentar ensinar da melhor maneira possível. Para quem não sabe, o Robux é a moeda virtual que tem no Roblox. Vocês conseguem comprar coisas específicas, como Game Pass e jogos específicos que precisa do Robux. O Robux é basicamente a moeda virtual do Roblox. E como muita pessoa acaba não conhecendo a melhor maneira de comprar Robux, ou como a compra Robux no Roblox, é muito importante alguém estar tá ensinando. É por isso que eu vou estar tá ensinando vocês aqui hoje. Só um lá aqui. Mano, antes desse vídeo começar, já deixa o like nesse vídeo, já se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, que isso aí tá me ajudando bastante. E uma atenção que eu deixo aqui... É basicamente se você for menor de idade, chama seu pai para assistir esse vídeo com você. Seu pai, sua mãe, sua avó, seu tio, chama aí pra assistir com você. Porque para fazer a compra você precisa da autorização e da vigia do seu pai, tranquilo? Então é basicamente isso, galera. Você pode chamar ele para assistir com você, ou você pode enviar esse vídeo aí pra ele, como você preferir. Eu recomendo vocês dois ver junto, porque se um não entendeu, os dois entendem. Mas beleza, né? Vamos pro tutorial. A gente tem o Robux, que é essa moedinha virtual aqui, ó. E basicamente a gente consegue comprar o que, galera? A gente consegue comprar Game Pass na loja, roupas ou itens que tem na loja do jogo ou na loja dos jogos. Por exemplo, aqui é uma Game Pass e eu preciso aqui de 100 Robux para fazer a compra deste item. Ó. Se eu tentar comprar, eu não vou conseguir, porque fala que eu não tenho a quantidade suficiente. A loja de itens do Roblox, apesar de alguns itens serem grátis aqui na loja do Roblox, Outros custam Robux e varia o preço, alguns custam 100 Robux, outros 20, outros 15, varia bastante. Se eu pegar qualquer item aqui e clicar em comprar, vai falar que eu preciso de Robux para finalizar a compra, galera. Vai acabar variando aí. O Robux é basicamente a moeda virtual. Jogos como o Bloxbug também custam Robux. Aqui não tá aparecendo nada para mim porque eu já comprei o Blox Bug. é 25 Robux. E é basicamente isso, comprar Robux... É basicamente uma moeda virtual, é basicamente como se você estivesse comprando um euro ou um dólar. O primeiro passo da gente aqui, galera, é vir neste ícone aqui do Robux e clicar aqui em comprar. É aqui onde compra os Robux. Aqui tem várias aqui: ó, 400, 800, 1.700. E isso aqui é muito importante lembrar que é em dólar, não é em real. Você tem que ver a cotação do dólar hoje e fazer uma estimativa de quanto vai ficar em real. Por exemplo, este primeiro preço aqui que é 4,99 dólares. Se eu vir na cotação atual, a gente consegue conferir aqui que a cotação atual diz que ficaria R$ 25,53, já que o dólar está a R$ 5,12. Vale muito a pena você prestar atenção. Se você clicar aqui, tem vários outros pacotes também, mas é basicamente assim que funciona. Comprar no celular é outro esquema, mas eu também consigo ensinar vocês em um próximo vídeo, beleza? Eu vou clicar aqui em qualquer plano, só para demonstrar. E aqui a gente tem as opções de pagamento. Tem boleto, resgate de cartão Roblox. Esse daqui você não vai encontrar muito no Brasil. Tem mais lá fora, nos Estados Unidos, no Canadá, você vai conseguir encontrar. PayPal, cartão de crédito e cartão de débito. A gente tem essas aqui as opções e tem outros também. É, mas o mais comum é boleto, cartão de débito, cartão de crédito. O boleto é basicamente você clicar aqui em continuar. Você vai colocar o seu e-mail aqui, provavelmente colocar o seu e-mail para você receber o recibo, você vai imprimir ele vai pagar num banco. Você vai colocar o seu CPF, cidade, endereço, CEP, estado, basicamente todas as informações do responsável, se você já for de maior. Você vai fazer tudo isso daqui e você vai receber no seu e-mail o quê? Você vai receber tipo um boleto em PDF que você vai imprimir e você vai pagar ali no banco. Vai demorar um pouquinho mais porque boleto demora um pouquinho mais para cair, mas quando cair já vai estar tá liberado para você aqui a quantidade de Robux. Tem cartão de débito e cartão de crédito, que é basicamente você colocar aqui. Você vai ter que preencher seus dados do cartão. Você vai ter que colocar o número de cartão, o código de segurança. Também vai ter que colocar o e-mail, beleza? O e-mail aqui vai ser importante. E é basicamente isso. Cartão de crédito e cartão de débito caem mais rápido. E lembrando: quando vocês forem comprar no Roblox, o seu cartão precisa ser internacional porque senão não vai funcionar. É para lembrar também que é importante que você libere para o, seu, para o seu banco o pagamento. Tem muitas vezes que você precisa pagar alguma coisa e confirmar pelo telefone ou por uma ligação via telefone fixo que você está autorizando aquele pagamento. Como é algo mais internacional, também é mais burocrático. Ou o seu cartão também pode fazer o bloqueio já na hora, ele pode já estornar o pedido. Então, ou seja, você não vai conseguir comprar. Porque foi estornado. Então não caiu na conta do Roblox. Vão estornar seu dinheiro. E não vai cair seu Robux. Basicamente isso. Caso vocês tenham algum problema. Entre em contato com o Roblox. Que é este e-mail aqui que está aparecendo na tela. E tenta falar por lá. Lá ele responde as suas dúvidas. E é basicamente isso galera. Só então, uma pequena adendo aqui. Que eu confundi e-mail com site. É um site. O site está aparecendo aí na tela. E eu estou deixando aí. Então é basicamente isso. Qualquer dúvida. Vai lá no... Pergunta pro Roblox que eles vão te responder, tranquilo? Então é isso, valeu, falou e fui. Até mais e tchau!